Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Vinzi. E hoje, galera, acho que vocês já sabem muito bem o que é, né? Tipo, webcam tem que adivinhar de alguma forma. Mas, tipo, se você não adivinhou, eu irei mostrar meu rosto agora. Oi. Pois é, galera. Eu sou o Vinzi. Eu sou o Codinome Vinzi. Você está chorando no cinema? Não, eu imagino. Mas não tem problema. Por quê? Porque eu também não sei. Mas não tem problema nenhum. Mas enfim, galera. Esse sou eu, né? E eu quero agradecer a vocês pelos 500 inscritos. Obrigado, galera. Mas eu simplesmente não consigo descrever a minha gratidão por vocês. Não consigo. Mas o mínimo que eu posso dizer é obrigado por tudo, né? E que a gente continue assim. Que a gente continue assim, né? Tipo, talvez daqui a um ano, nesse mesmo dia, nós pegamos 1.000 inscritos, 2.000, e a gente vai crescendo cada vez mais. Vocês já imaginaram o quanto a nossa comunidade pode crescer? Mas é isso, galera. Obrigado por tudo, né? Pelos meus leais inscritos que ficaram até o fim, como por exemplo o Variado, cara, aquele com foto de Demon Slayer. Ele tá aqui desde o primeiro vídeo do canal, ou seja, ele é um dos principais inscritos acima. Daí quem chegou. Nossa, cara, chegou um monte de pessoas. Chegou daí também o Bulbasauro, que é Vinícius alguma coisa, mas ele tem uma foto do Bulbasauro, que eu lembro. Aí tem o Conizo, que ele, cara, ele é um cara top. Ele disse pra eu fazer um vídeo do Confronto Infinito, que até hoje eu não fiz, mas eu vou dar um jeito de fazer. Eu prometo. E também tem o Middle Sim The Brain. O Middle Sim The Brain. Eu acho que é assim a pronúncia. Que cara. Esses caras, eles são topzera. Se vocês terem ideia. Eu pretendo, galera, comprar também. Eu pretendo comprar uma webcam e uma placa de captura para gravar os vídeos de uma forma melhor. Eu também estou pretendendo fazer lives, né? Só que isso vai ser num futuro, talvez não tão distante, porque o meu PC, ele não é tão, ele é meio fraco. Daí quando eu faço as lives, ela fica travando. Vocês podem ver, aquelas lives mesmo de Castle Crashers, elas ficaram travando demais. Mas, enfim, o assunto principal do vídeo, ele já passou, que é esse de mostrar meu rosto, né? Que eu fiz um combinado com vocês, daí eu tô mostrando meu rosto. É o seguinte, galera. Agora, eu não sei se eu já disse pra algum de vocês, vai sair um vídeo. Se é que já não saiu, que eu devo ter postado, mas eu não lembro, que eu ia fazer a voz do Zumbão, que eu falei naquele vídeo que nesse daqui eu ia fazer. Então vamos começar. Olha, galera, primeira dica, primeiro aconselhamento que eu dou pra vocês é o seguinte: pra fazer a voz do Dr. Zumbão, eles têm que beber água.
Não, vocês não têm que beber água, vocês têm que beber muita água. Porque, tipo, a voz de zumbão, vocês podem ver que é pigarreamentos e grunhidos. Aí fica difícil, eu vou estar deixando aqui. E brandro da divastetra, miro gobrato bro, pato zomba trara, de go taroro, ga, dobrado de tapliki torre brute. Ora, gira, caboro cora, ancora para cra. Revisa, helebe, risa, heo, robes, amigo, heo, ruja, ruja, hoi, zena, zena, ruja, ruja. As voice lines do Dr. Zumbão, pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando. Vai passar aqui e vai ter no card, mais ou menos aqui. Sei lá, eu não sou muito de colocar card nos meus vídeos. Mas galera, é o seguinte: bebam muita água mesmo, que ele fica pegarreando, daí vocês têm que ter garganta pra isso. Por falar em garganta, dê uma olhadinha na sua garganta agora, beba uns 3 copos de água pra começarem a fazer a voz. Tá. Primeiro passo, o que vocês têm que fazer? Vamos formular uma frase. Vou formular uma frase aqui do Dr. Zumbão, que ele mesmo disse, né? Eu nem sei se é uma frase, mas tanto faz. Deixa eu pensar aqui em uma. É, galera, eu já formulei aqui algumas, né? Acho que foi umas 3. Que é aquela do GW1. Ele fala Ribisaur, Ribisaur, Halloween. Icônico. É bem icônico essa. Eu acho que o Super e o Bael, se tiver vendo esse vídeo, e o Vareta também, eles conhecem, mano. Eu fazia muito em cal. Aí tem a O Ahá, Zumatar Raima, que é meio que quando você vence no GW1 também. Daí, não, eu não estou certo, talvez eu deva estar, mas eu acho que essa daí é no GW1, mas pode ser no GW2, que, tipo, quando ele fala isso, é aquele de vitória do GW2, ou é do Operação Jardim, quando você vence a Ordem do Chefão, ou alguma coisa assim, ou vai embora daquela área de captura do cemitério, sabe? Segundo passo, vocês vão isso mesmo, pigarrear. Vocês vão treinar seu pigarreamento, né? Vocês vão limpando a garganta, principalmente. Daí, o que vocês vão fazer? Vocês vão adicionar esses pigarreamentos nas falas. Tipo, rola, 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 oi. Oi. Eu não sei explicar direito, cara, mas eu sei que tem essa parada aí de pigarreamento. E o que vocês vão fazer? Vocês vão colocar um pigarreamento, né, na voz do zumbão, daí vai ficar assim, ó. Uah, zomba tá raio lá. Zambugagri, Eroshindorara. Aí, como a maioria dos outros zumbis, tirando o Super Mionis, eu acho, de All Star, a voz dos zumbis é meio, tipo, fina, tá ligado? Ela é fina. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão juntar a fala, o pegarreamento e o tom de voz. Eu acho. E vai ficar mais ou menos assim. Cacete. Vai ficar mais ou menos assim, tá ligado? E é assim que eu fiz o rap do Dr. Zumbão. Quem fala que autotune, é um invejoso. Porque eu realmente fiz a voz do Zumbão. E posso fazer agora. Ó, especial de 2.000 inscritos. Não, especial de 1.000 inscritos. Eu vou refazer o rap do zumbão em live. Mas vamos voltar para o que interessa, né? Que é tipo, você vai juntar o pigarreamento com a voz fina. Tem que limpar a garganta toda hora, cara. Porque
não dá, mano. Tem que limpar toda hora, mas enfim. Vocês vão, né, juntar esses dois passos com aquela fala do zumbão. Aí o que que acontece? Se junta elas, vai ficar mais ou menos alguma coisa assim, ó. Uah, zumba caralho, ó. Zumbugangre! Inoshindorara! Ribisor, Ribisor, Hellever! Meu Deus, galera. Mas, tipo, é assim mesmo que faz a voz do zumbão, tipo, é inesperado o que, que ele vai falar. É, tipo, igual o Davidão, que ele fica falando... Ou seja, é inesperado. E voz cartunesca também, né? Daí, tipo... O que que faz... O que que faz diferença? Praticamente não faz nada de diferença. Mas os dois passos essenciais são... Você colocar esse grunhido... E... Grunhidos... Pigarreamentos e a voz fina, pra ficar mais ou menos igual a voz do zumbão, tá ligado? Nossa, mano. Eu lembrei daquele shorts que era o doutor do zumbão xingando, mano. Se ele fosse dublado no... Se o doutor zumbão do GW2 e GW1, mano, fosse dublado, ele com certeza teria aquela voz. E ele xingaria muito, ele xingaria muito mesmo. Mas, galera, vídeo para um tutorial de imitar voz assim, na minha opinião, ele está ficando muito longo. Então, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like, se inscrevam, me compartilhem. Porque, tipo, não é fácil fazer esse tipo de vídeo. Não é fácil pegar uma hora para fazer esse tipo de vídeo. E não é fácil ter os materiais para fazer esse vídeo. Não é fácil nem, tipo, você pensar num roteiro. Porque, sinceramente... um segredo. Sinceramente, eu nunca fiz roteiro para os meus vídeos. Nunca. Ah, galera, e também tem... Vai ter atualização. Sabe de qual vídeo? Isso mesmo, Bael. Vai ter atualização do Putz Bael. Por incrível que pareça, eu quis fazer as pazes. Então, meio que a gente voltou com a amizade. E aquela série do GW2 vai voltar. E também as operações do BFN. Mas só, né? Mês que vem. Porque motivos óbvios, assim, em pés, mas... Enfim, galera. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E falou!